Ei, Woody! Woody? Bem-vindo a casa, Andy. Oh, uau! Brinquedos novos! Fixe! Obrigado, mãe! Grande pinta! A Jessie e o cavalo! Woody, Buzz, o terrível Zurg roubou as minhas vacas espaciais e vai em direção a Marte! Andy, vamos, querido, está na hora. Arranjaste o Woody. Sim, ainda bem que não o levei para o acampamento. Podia ter ficado sem o braço. Olhem só para isto. Oh, Bala! Voltamos a fazer parte de uma família! Menina, eu... Bem, eu só quero dizer que é muito inteligente e que tem uma bonita pança. Uma bonita trança. Vou andando. És o astronauta mais querido que eu já vi! O que é, Uau? Ele diz que precisa urgentemente de encontrar uma árvore. Eu preciso de ajuda! Rex, dá-me aqui uma mãozinha, Não pá. preciso de jogar. Eu estive lá. Não. Oh, bolas. Na loja de brinquedos do UAU, os preços mais baixos da cidade. É tudo muito barato. Olha, acho que o crime não compensa. Oh, o Andy fez um bom trabalho, hein? Sinto-me forte. Eu gosto. Ficas mais bonito. Tu salvaste-lhes a vida! Oh, que corajoso! Eles são tão queridos! Vamos adotá-los! Oh, não! Wheezy, estás fixe? Pois é, foi o Sr. Tubarão que me ajudou. Ele é muito simpático. E? Como é que te sentes? Estou ótimo. Na verdade, até me apetece cantar uma canção. Sou teu amigo, sim. Sou teu amigo, sim. Se sou alguém que gosta é leal, tu tens um amigo em mim. Sim, sou teu amigo, sim. Oh, estás tão grande! Andy, achas que ela já pode guiar? Sim, eu posso ensiná-la. Estás preocupado? O quê? Com o Andy? Não, vai ser giro enquanto durar. Eu fico orgulhoso, cowboy. Aliás, quando acabar, tenho o velho Buzz Lightyear para me fazer companhia. Para o infinito e mais além. Esta amizade vai continuar. Tens um amigo aqui. E só tu! Sou teu amigo, sim. Tens um amigo em mim. Yeah.